Olá, amigos amantes dos jogos, Marcos Irmão com vocês mais uma vez. Dei uma fuçada nos fóruns gringos. O cara simplesmente chegou aqui e tinha um cavalo. Na própria coleta. Deixa o jogo carregar, porque eu estava com ele em segundo plano. Então, pode ser que seja algo de bloqueio. Sei, vamos ver. O jogo já vai pegar, o jogo já vai pegar. Ju, pega, Ju. Ainda não pegou. Ó, tinha um refém ali. Tira desse lugar. Graças. Não foi nada. Uma cachorra pegando as coisas pra gente, engraçado. O que você achou pra mim? No vídeo que eu vi, o cara chegava. Tinha o cavalo do lado do negócio.
Tava aqui, ó. Pastando. Bom, vamos lá. Depois a gente volta mais aqui, né? Fazer o quê? Eu não vou deixar de vir. Acho que o melhor de Far Cry são os conflitos dos NPCs.
cuidado por aqui. Um alarme. Bom trabalho. Dessa vez ouvi alguma coisa. Tirei nela. Em cima do capô. Tenho informações para você. Você sabe. Dani, tem um comboio naval que passa pela costa de Lápida Mogote. Você precisa interceptar esses barcos e tomar os suprimentos para a causa. Muitas graças. Acho que seu cachorro precisa de um pão. Oi, guerrilheiro. As neves vivem no topo da montanha. Cuidado, elas não recebem muitas visitas. Tô indo pra lá, filho. Apareceu aqui do nada, acabou com a gente que dominou e voltou andando pra céu. Pelo menos ele não fica puto, bêbado. Mais depois. Tem uma caixa, né? Ó, apareceu um negócio ali, viu?
isso é o que você merece. Embaixo. Como chegar aqui embaixo? Onde que vai dar isso aqui? Você tá de sacanagem comigo que eu não vi isso.
oficial. Agora é o que sobrou. Olá, Yara. Vamos esquecer a propaganda do Castilho e falar a verdade na Rádio Libertário. Aumenta o volume e mostra pro Castilho que vocês não têm medo. Aí, Clara, um bando de soldados tomou conta do que parece ser um parque de diversões das cavernas. Esse é o Vale Pré-Histórico. Bem-vindo à pior parte de Yara, Dani. Até onde sei, o exército transformou o lugar em um armazém para consertar helicópteros. Assegura a área e rouba o suporte aéreo pra gente. Aquela câmera não pode ficar ali.
melhor eu ficar alerta. Médico nenhum vai te salvar. Fossos. Viu? De novo. Pinga, eu amo esse cachorro. Este é um anúncio especial do presidente Anton Castillo. Quando eu estou bem. Eu vejo o futuro. Eu vejo o paraíso. Vai pra cima, tá bom? Tá bom, vem pra cá. Cadê, cara? Onde essa mulher tava, velho? O que será que isso abre? Hã?
aí? Fica firme. Seu cachorro é de boa? Quer voar? Oi, guerrilheiro. Tá perdido? As lendas moram lá no alto das montanhas. Estão com a cabeça nas nuvens. Novo recruta, é? Tenho informações úteis pra você. É, novo. É isso aí. Que bola. Espero que não tenha medo de queimaduras. Oi. Nem de produtos químicos. Nem de veneno. Tem um monte aí perto. Tá sentindo uma queimação no peito quando respira? Esse é o cheiro de uma das maiores fábricas de ácido do McKay. Ouvi dizer que os soldados jogam os pares nos tonéis. Muitas graças. Tô com 200. Tem que comprar gambiás. Pirotécnico. É o Besito. O que que ela atira? Vendeu as carnes que não... Ouvi que você tentou matar o Castilho. Tinha um alarme aqui dentro, acredito. Oi, esse monstro é um novo monstro mesmo? Vinte na próxima. Gavin Gorona 198C. Castilho quer a nossa cabeça agora. Tá, aqui perto de onde eu estou, nós temos uma arma. Temos mais ali na frente um outro ponto de controle. E os véi estão aonde? É, eu acho que eu não vou chegar nos velhos, não.
Mas é uma Seraph? Quem conhece o lugar, vambora. Tirar isso agora aqui, porque vai ficar enchendo a paciência. O que temos aqui, hein? Mas demorou a firmar a posição. Olha ali o oficial responsável. Ó, tem uma... uma caixa aqui, ó. Huh?
Tigre, é pra eu ir visitar o museu no litoral sul? Ah, pode ignorar. Agora é um prédio cheio de mentiras. Então, quando você acha que vem me visitar? Em breve. Só queria dar uma explorada mesmo. Pode explorar, Dani. Mas não se esquece. É leste, tá longe de ficar livre. Bom trabalho. Melhor desativar aquela câmera. Esse é o Diego? O coitado não teve nem chance. Tenho que destruir aquele armário. O que você achou pra mim? Reféns.
Libertar 10 reféns e eliminar pessoas com machete. Esse cachorro. O que você achou pra mim? Mais um? Não é possível.
Ah, mãe, cara. Apoio aéreo. Aquele barulho de novo. Deus! Derruba! Bonitão, colega. Valeu, camarada. Dizem que as lendas vivem nas montanhas. Aqui pra dizer o que vocês precisam. Essa mensagem foi aprovada pelo Ministério da Cultura. Vocês se lembram? Será que esse lugar tem os registros dos crimes de guerra do Castilho? Pinga, eu amo esse cachorro. Thank you.
caminhão! Merda! Tem uns corpos aqui! Merda! Hijo de puta! Aqui há um muerto. Eles foram juntos, no cara. Tá bom, vem pra cá comigo. O que temos aqui? O que você achou para mim? Lindo cachorro. Bom trabalho.
Trabalho. Yes. O que você achou pra mim? Oficial. Patente não vai te proteger. Essa foi bonita, hein? Essa foi bonita. Investigar isso aqui. Qual é a boa? Uma amiga minha morava aqui perto, mas ela foi embora de Yara com a família. Espero que esteja bem. A parte mais triste é que ela teve que abandonar um pelicano lindo chamado Danilo. Ele é uma graça e vive nas montanhas com as lendas agora. Eu até levaria você até ele, mas eu tenho medo de aves. Dale, graças. É, pô, até queria continuar, não sei como é que estão, quem tá acompanhando a série aí. Muito bom. Mas aí vamos pro próximo vídeo. A gente tem que tomar aqui, ó. Tesouro ali, muitas coisas para fazer.
coleção a gente pegou página. Arsenal, além de com ponto de controle bases da FND, a gente pegou o Noblesse Oblige, fuzil. E compramos mais duas armas, né? Agora ficam faltando duas armas do maluco lá. Isso aqui é, na verdade, é uma, né? Essa aqui é a outra arma que vai vir com a bênção da tríada. E hoje a gente fez... acho que hoje a gente fez um bocado aqui. Ponto de controle, base da FND, ponto de controle. Beleza? Então até o próximo vídeo, um abraço. Valeu, alô, falou e fui.